Boa noite a todos e todas. Eu me chamo Jéssica Quadros, represento a Cantarim Cultural. É muita satisfação receber todos vocês aqui para essa oficina Boraí, Cantos e Rezos Mibiá Guarani, com a Juliana Queretiu, cacique da Tecoatacuatã, da Ilha da Cotinga, ali em Paranaguá, e com o Gustavo Godoy, antropólogo que tem um estudo nas línguas indígenas. Esse projeto, essa oficina faz parte do projeto Guiança, que é um projeto que pretende fazer o registro da vida das mulheres que estão envolvidas com as culturas tradicionais e populares, né? Como grandes mantenedoras dessas tradições. Então, sejam bem-vindos e bem-vindas. A Juliana, ela, nesse momento, se encontra lá no Rio Grande do Sul, na Tecoapindopotã, onde tem um encontro de lideranças indígenas, espirituais e políticas. Então, ela está com a conexão um pouco instável. E ela vai também contar um pouco do que está acontecendo lá para todos nós, dessa importante mobilização. Agora eu convido o Gustavo para se apresentar e falar um pouco do que a gente vai ver por aqui. Olá, boa noite a todas e todos. Eu sou o Gustavo, sou antropólogo, né? Mas um antropólogo que tenta estudar línguas indígenas, né? E hoje a gente vai tentar ensinar
Dois cantos, a tradução de dois cantos e o contexto desses cantos, né? O Cretil vai explicar, vai falar um pouco de por que que os guaranis cantam, né? Qual que é a função do canto no mundo guarani, né? E por que relação que isso tem com o mundo, tanto o mundo espiritual deles, né? O que significa esse canto? E a partir da letra desses cantos também a gente vai ver outros temas, como questão da alma, que é uma questão relevante para o sei lá, o que a gente pode chamar de religião, né, dos guaranis, e sobre as crianças também, em especial, e sobre também os deuses, né, sobre um pouco sobre as divindades dos Guarani, né? Daí eu acho que, não sei, Jéssica, acho que primeiro de tudo, acho que a Cretil se apresenta e fala um pouco dela e do contexto. Boa noite a todos, todas. Como a Jé falou bem aí, é uma satisfação muito grande estar com vocês. Para mim, neste momento, estar conversando um pouquinho também com a Jéssica, do quanto está sendo forte tudo isso, todo esse movimento, né? E a gente chegou aqui, né? Só para todo mundo. Eu tenho a mania de começar já ir falando. Eu esqueço de me apresentar. Eu sou a Juliana Kerechu, sou cacique da Tequatacuatê, na Ilha da Caatinga, terra indígena, Ilha da Caatinga, em Paranaguá. Mas a minha luta, ela começa a partir dos meus 16 anos, então já faz um caminhozinho aí comprido. Mas assim, uma das coisas que eu mais busco também a trazer para os não indígenas, né, para os juruá, é que o povo guarani, ela traz muito essa força, né, do que vem do cantar, né, do que vem dos rezos. E uma das coisas que a gente sempre aprende, é ensinado desde criança, que a nossa fala, o falar, ela é um espírito, né? Então, assim, quando você transforma esse falar em um canto, em um rezo, ela pode ter uma força muito grande para você se conectar, né, com algo que você acredita, independentemente da sua religião, porque dentro da cultura Buiá, ela tem muito, né, essa questão de que nós somos feitos de um mesmo criador, de uma mesma criadora, né, que é Nyandeiru Ete, Nyandetsete. Nós viemos de um só. Então, assim, essa crença, né, em que você acredita, onde você estiver bem, se sente bem, de onde vem essa energia, essa conexão, é onde está, né? Nyandeiru, Nyandetsete, então ela traz muito isso. Então, assim, também faço poemas, crônicas, eu dou aula de Guarani junto com o Gustavo Godoy, que eu chamo de Caraí, porque ele é batizado. A dona Isolina falou que não pode esquecer disso, então sempre lembrar ele também. Então, assim, a gente traz também, né, nas aulas, que é muito importante, a gente trabalha bastante também com os cantos, porque ela traz muito essa questão do que é a filosofia, do que é o modo de vida, do que é o modo de olhar do povo Guarani Burá para o mundo, com as pessoas, com o todo, né? Então, assim, eu espero do fundo do meu coração, assim, que a partir dessa oficina também a gente possa, sim, olhar de um modo diferente para o mundo que a gente vive, né? Porque fazemos parte disso tudo isso, né? Tudo
o que a gente fizer, tudo que a gente plantar a partir de agora, né, vai, que muitas das vezes vai sim nos trazer, né, o que é bom. Então, assim, esse modo de olhar que eu sempre busco, espero muito que possa, de alguma forma, né, trazer isso para vocês também, sentir lá no fundo, né, isso que tanto carregamos, essa cultura milenar, essa cultura simples, essa cultura é leve e muitas das vezes assim que possa nos tocar de forma mais leve possível, porque quando a gente consegue sentir no coração aquele batimento diferente com alguma música, algum rezo, é que de alguma forma acessou, né? Então espero muito que essa noite possa sim trazer isso para todos nós, né? Uma das coisas que eu sempre falo também, todas as aulas que eu dou, todas as oficinas, todas as palestras, tudo que eu faço, eu aprendo junto, né? Então, assim, tudo que nós fazemos em coletivo é uma troca constante de aprendizado. Eu posso aprender com vocês e vocês comigo, mas sempre nessa troca de sabedoria, de saberes e também de espiritualidade. Todos nós, de alguma forma, vamos nos conectar, né? Então, espero que todos nós, a partir dessa noite também, possamos ter uma pequena sutileza aí de acessar um pouquinho, de abrir mais também um pouquinho aí para a questão, né, da espiritualidade, cada um a seu modo, mas que possamos nos conectar mais como seres humanos, como seres vivos que vivemos nessa terra que Nyandeiru fez. Então, todas essas músicas trazem muito isso, né? Do olhar para o mundo, mas com um olhar de gratidão, né? Então, assim, que trato de estarmos hoje, de ter mais um dia, de acordar mais um dia e mais uma noite e dormir, é uma gratidão imensa que Nyandeiru nos deu, né? Nyandeiru nos deu. Então, sejam bem-vindos todos e abrimos aí essa oficina. Agradecemos demais a oportunidade de estar com vocês, Jéssica, Caraí e todos vocês que estão aí, né? E se inscreveram, né? Reveté. Reveté. Só um minuto, Gustavo. Eu só vou agradecer pelas palavras da Ju, né, que a gente conseguiu se conectar e com a força da guiança que está dentro de cada um de nós. Lembrando que essa oficina tem um certificado que será enviado, né, após o término. Então, todos vão receber um e-mail cadastrado. Esse projeto, essa oficina e o projeto guiança é realizado através da Lei Aldir Blanc, com recursos do Programa de Apoio e Incentivo à Cultura da Fundação Cultural de Curitiba, da Prefeitura Municipal de Curitiba e do Ministério do Turismo. A gente também, nesse projeto, está incluído dois documentários. Um deles será lançado tendo a Ju Cretil como protagonista dentro das próximas semanas, né, em que ela também traz toda essa força da cosmologia, da ancestralidade, que ela viveu e de todas as nossas ancestrais. É isso. E vocês podem participar pelo chat, né? Se alguém tiver alguma pergunta durante a explanação e quiser também utilizar o recurso de levantar a mão, isso é possível. E também durante a oficina a gente vai abrir um espaço para quem quiser abrir o microfone e tirar algumas dúvidas. Beleza. Queretil, acho que a primeira coisa, você pode explicar rapidinho o que significa a palavra blá e a palavra, né, que é uma palavra do Guarani, né, da língua Guarani, e por outro lado também explicar uma palavra da língua portuguesa, que é essa tal de palavra Guarani ou povos Guarani. Se você puder só
explicar assim rapidamente quem que é seu povo, por que que você é chamado assim, por que que chama de Bulá, por que que chama de Guarani, por que que tem esse nome duplo? Vamos fazer uma coisa. Você fala que é Guarani. Então, o Buriá Guarani mas a gente reconhece mais como Buriá, a gente fala Buriá Queri, né? Nós lá vem da do se a gente for traduzindo o sentido é literal, né? Literalmente falando. Ele significa a pessoa que é idêntico a mim, parecido comigo. E fala a mesma língua que eu, né? Então, assim, quando a gente se encontra em lugares assim, pessoas que ainda não conheci, a gente se reconhece como um Buá, né? Olha, tem um Buá lá no lugar, tem um Buá ali, tem um Buá lá. Então, é uma forma de reconhecer o outro como a si mesmo, né? Então, assim, ele traz esse sentido. O Buá, ele veio formado de três clãs que há uns tempo, uns anos, muitos anos atrás, existia Bom, não sei se todo mundo deu para entender direito, mas a palavra, né, Buá, na língua, Buá, né, na língua Guarani, ela tem esse sentido, né, de alguém, de reconhecer alguém que não é conhecido, mas que é igual a você, né? Então é um, digamos assim, um outro parecido, né? E como a Queretil estava explicando, né? Existem diferentes grupos guaranis, né? Existiam, hoje em dia no Brasil,
Fala-se dos Bra-Guarani, né, que é o povo do Acre-Tchú, mas também tem os Kaiowá-Guarani, que ficam principalmente no sul do Mato Grosso do Sul, tem os Mendeva, que ficam no oeste do Paraná, Mato Grosso do Sul, até São Paulo, também aqui no Paraná, em outros lugares. E existem outros Guaranis na Bolívia também, né? A maior população Guarani é boliviana, né? E os Brá, que é o povo do Acre-Tchú, vamos ver se ela vai conseguir voltar aí. Eles são o povo mais dispersivo, digamos assim. Eles são o grupo dos Guarani que tem aqui no litoral do Brasil, desde o Espírito Santo até o Rio Grande do Sul, de forma descontínua, assim, uma terra indígena ali, uma aldeia ali, mas que forma um todo, né? E também tem algumas famílias que migraram pro Pará e pro Rio Araguaia, né? No Tocantins. Então eles são. E daí, como é difícil os povos indígenas terem um nome próprio, assim, um nome de que você identifica, assim, por exemplo, como o nome de uma nação, né, que nem a gente fala, ah, brasileiros, né? Pegaram essa palavra da língua, né, blá, para ser, digamos assim, o diferenciador dos outros grupos guaranis, né? Só para. Ah, Curitiba, volta. Tá ouvindo, Curitiba? Sim, estou ouvindo vocês. Beleza, que estamos ouvindo bem. Se puder Tá, eu acho continuar. que eu vou ficar com a câmera desligada mesmo. Porque Beleza. acho que se a internet está me enganando, porque parece 4G aqui, mas não está dando certo. Que a gente escutou mais ou menos até os três clãs que você ia começar a falar. Só para complementar e já fechar, né? O Burá, ele é formado por esses três clãs que se juntaram e se misturaram, que antes não se misturava. Até meio que, de alguma forma, é bem interessante isso também. A gente vem buscando bastante isso também. Com os mais jovens, né, que tem essa curiosidade também, mas assim, daí dos três clãs, né, que é o Tiripá, o Tambopé e o Painqui, que formam hoje o Pá. Mas isso bem lá para trás, né, muitos anos atrás, devido também a essa dificuldade da perda do território, né, que. O povo Brá, ela tem muito esse entendimento de que o coletivo, né, essa oralidade, né, de falar sobre a questão do modo de vida, também isso sempre vai trazer para o modo coletivo, né, de olhar que a união faz a força, a união faz a diferença, a união que nos fortalece, né? Então traz muito esse sentido. Então o Buá é formado desses três clãs que hoje, né, estamos aqui. Eu coloquei aí um mapinha da América do Sul, né? Que essa é a distribuição Guarani, né? Não só Bra, mas distribuição Guarani em geral, né? Que tem aqui desde a Bolívia, no Paraguai, no norte da Argentina, já quase no Uruguai e quase todo,
quer dizer, quase todo não, todo o Brasil do centro-oeste aqui, sudeste e sul, tem ocupação Guarani. E aqui aqui são esses famílias Ba que chegaram aqui no Araguaia e no Pará, né? Bom, Queretio, agora você poderia falar para a gente o que é um Borai, da onde que vem, quem que canta, quando canta, por que que vocês cantam, quem que cria esses cantos, se eles são criados ou se eles são transmitidos de geração por geração, ou da onde que eles vêm? Pode explicar um pouco para a gente sobre o Borai? Boraí, né? A palavra Boraí quer dizer música, canto, rezo, né? Quando você fala de uma forma cantada, né? Então também traz esse sentido. Um Boraí de Japoraí, vamos cantar, vamos rezar, vamos transmitir, né? Então assim, existe dois Boraí diferentes. Tem um Boraí, que são essas músicas, que esses cantos, né, que os corais, né, das aldeias Bra, tem cada aldeia, que é formado por crianças, jovens, adultos, né? Cada um sentir também ali, né, formado, né, que são cantados, né, os cantos trazem muito essa questão, né, de gratidão, de amor, de proteção, né, de pedir sempre, né, de olhar sempre para tudo que é criação, né, de Nhandeiru, dos filhos dele, tem Iemanjá, né, Caraí, Jacairá e Nhandeiru, Tupã. Então, assim, esses cantos vão ser sempre direcionados a esses quatro pontos, né, que vocês podem reconhecer como os quatro pontos cardeais, mas para a gente são as moradas celestiais, né, de Nhanderu, que é Deus, e dos três filhos dele. Então, assim, esses cantos, né, esses Boraí, que é cantado pelo coral, né, das crianças, jovens e adultos, de alguma forma é recebido, muitas das vezes, através dos sonhos, né, que nós, a gente tem muito essa conexão, né, esse trabalho também de sempre prestar mais atenção nos sonhos, né, que através dos sonhos também, de alguma forma, os espíritos, né, sagrados nos passa, né, de alguma forma, entendimento, para a gente sempre compartilhar, né, com os nossos parentes. Então, muitos desses cantos, desses Boraí, foram recebidos através de sonhos. E quando é cantado uma vez, todos compartilham. Tanto é que todas as músicas que existem hoje, todas as aldeias cantam, né? Se tiver uma música de alguma forma que eu ou alguém da aldeia recebeu, ele vai escrever, vai cantar, né? Vai deixar ali, todos vão compartilhando, né? Então esse é um Boraí, e tem um Boraí, que são os rezos, né? Que são aqueles cantos, aqueles rezos que não existe tradução, simplesmente você sente. Você sente, eu falo que quando a gente escuta
mata e de alguma forma te arrepia, te vem um sentimento que você não consegue explicar, aí que tá a tradução. Por quê? Porque ela é sagrada, ela traz muito essa conexão espiritual. A gente fala que os nossos espíritos, elas mantêm essa ligação, né, com as nossas casas celestiais, né? Então, isso também a gente consegue acessar através da música do Boraí, né, do Boraí. Então, existe dois diferentes, né? Dois diferentes Boraí. O Boraí também, ele vem acompanhado de dança. E também de embaracá, de embaracamim, né? Do tambor, que o maracá é violão, embaracamim é o chocalho, né? Muitas vezes conhecem por isso. É, sempre vão vir acompanhados, porque tudo isso vai gerando um momento de conexão, um momento de... Muitas das vezes eu falo que é uma meditação. É uma forma de você unir, né, o seu corpo físico com o espiritual, porque você trabalha isso, né, de olhar, de dar esse momento ali para você escutar, para você se conectar, né, com um Boraí, do que um Boraí vai levar, né, esses pedidos, esses agradecimentos, né, tudo, toda essa reflexão que você vai fazer ali, você tá soltando, tá deixando ir, né, pra, como forma de um Boraí, música, resto, canto, né, então isso é um pouquinho. Beleza. Bom, então, o que que acontece, né? Esses cantos, eles são uma conexão direta, né, com esses Ambá, que a Queretiu falou, né, que é de onde vem os nossos espíritos, né, a nossos princípios e forças vitais, né, que existem esses quatro deuses que a Queretiu falou, né? É, você quer falar um pouco mais sobre o que é esse espírito, Queretiu, já que vai ter na nossa... Aqui a gente vai ver um Boraí no sentido um, que a Queretiu falou, né? Que é um Boraí feito por corais para ser divulgado, né? Para a cultura guarani ser divulgada, né? Não, como os outros cantos são cantos, digamos assim, de conexão e de momentos específicos, eles não podem ser, digamos assim, objeto de uma oficina nesse sentido, né? Teria que ser um ritual dentro da casa de reza, né, para aprender eles, né? Mas a gente então vai ver o primeiro dos cantos que a gente vai ver aqui, se chama Kiringué, que são as crianças. E Nhe'e, você pode falar um pouco mais sobre esse Nhe'e, Queretiu? Sim, Nhe'e são espíritos, né, almas, né, a gente, dentro da nossa cultura, do Buiá, a gente tem o conhecimento de que nosso espírito, nosso Nhe'e, ele faz essas caminhadas durante vários processos, né? E eles vão para casa, né? Esses Ambá, que são as moradas celestiais, né? E se necessário, de alguma forma, ele pode voltar também. Esse mesmo Nhe'e, só que em corpos diferentes. É, a gente fala que você sempre tem que estar cuidando do Nhe'e. Como que eu vou fortalecer, como que eu vou manter ela saudável, né? Então, a gente acredita muito de que o nosso corpo físico, ela precisa sim de cuidado, ela tem que estar saudável.
mas principalmente o nosso Nhen, porque sem ele, o nosso corpo físico, ele se torna prático, né? E a gente não vai sobreviver sem o Nhen. Então, assim, e todos esses cantos e rezos, né, no Boraí, ela vem para isso também, né? Para nos ensinar, para nos, de alguma forma, buscar essa conexão, né? Então, nós tem uma fala, né, dos mais velhos, que fala que só os nossos corpos físicos que estão distantes, cada um no seu lugar, cada um na sua casa, mas o nosso né, várias formas de falar, mas elas estão todas conectadas com o outro, um, e vai assim, né? Porque todos nós viemos, né, dessas moradas, e de alguma forma a gente sempre vai se encontrar, né? Então, assim, o nosso, eles estão ali conectados, eles se conhecem, se reconhecem, e assim vai, né? Então, assim, essa questão de você buscar o Baraeté, né, que é o fortalecimento, né, tudo que vem desse fortalecimento espiritual, desse cuidado, desse carinho, né, quando se trata do bem-estar, do bem-viver, é um Baraeté, né, que é o fortalecimento. De uma forma bem ampla, de uma forma de olhar para o todo. Então, quem precisa disso, né, espiritual, a alma. Né? Então, assim, pensei um pouquinho. Alguém quer fazer uma pergunta até aqui? Deu para entender? Mais ou menos a relação entre o canto e a espiritualidade, nesse sentido de como. Se não, a gente pode já dar uma olhada na música. Queretiu, vamos passar a música daí. Daí depois traduzindo, você quer ler ela primeiro sem o canto, só para a gente ir? Sim, vou ler, daí depois a gente escuta a música e a gente conversa de novo, e se precisar a gente volta de novo, porque estamos aqui para cantar e aprender. Então, Nyambo Jerovia Kringwenye. Nyambo Jerovia Kringwenye. Ili Jumini Jaupituangwa. Ili Jumini Jaupituangwa. Jaupituangwa. Beleza. Não sei se todo mundo consegue acompanhar aqui pelo chat, né? Vocês estão conseguindo ver o chat? Tá. Porque agora eu vou ter que tirar aqui o slide para a gente ouvir a música, que eu não consigo compartilhar as duas coisas juntos, beleza? Então, quem quiser, dando uma olhada aqui no chat, na letra dela, é a que vai tocar ali agora. Esse daqui a gente tirou de um CD que é das aldeias Bua Guarani de Santa Catarina, né? Thank you.
Perguntar aquela pergunta que você gosta de fazer, Crítico? O que, que as pessoas sentiram? Ou já vamos direto para a tradução? Vamos perguntar, né? Nós também, né? Todos juntos, possamos fazer, né? Quando a gente fala da questão do Umboraí, isso já conecta também com a questão espiritual, com espiritualidade, né? Com o sentir, né, do que é, de qual forma esses cantos, esse Umboraí, a gente te acessa, né, te conecta. De alguma forma, o que me trouxe isso, né? O que me fez sentir, né, o que me atravessou, né? Então, é muito interessante isso, né? Então, deixar aí também essa perguntinha, né? Alguém se voluntaria a dar um depoimento aí sobre qualquer coisa que sentiu aí da música? Para mim me trouxe... Oi, desculpa, boa noite, Ângela. Para mim, eu escuto, me convida a dançar junto, como se me chamasse para dançar e para fazer parte dessa roda. É isso que eu sinto. Alguém mais? Bom, tem ao menos uma palavra que vocês já aprenderam hoje, né? Que é qual? Alguém se voluntaria a falar? Só mostrar aqui, né? A música se repete, né? Se a gente, aqui é a letra inteira, se a gente cortar as repetições, sobra assim, né? Sobram duas linhas, né? Que na verdade formam uma
frase só, né? Como se fosse uma frase só, né? E destas vocês sabem já uma. A Isabela falou, certo? Então essa daqui é que vocês já estão sabendo, né? Bom, a pergunta aqui vai ser de quem, né? É, quer falar um pouco sobre qual, de quem esse nhe-e e qual que é a importância de Kiringue nhe-e, querido? Dentro do conhecimento da cultura, tem dois pontos de ligação muito fortes, né, que são os Kringue e os Xeramon e os Xejare, que são os mais velhos, os anciões. Então, são duas anciões. Kringue, eles são considerados, né, sagrados, né, por conheço as nossas crianças quando elas vêm para cá também. E ela tá nesse corpo, ele tem uns 4 anos, um pouquinho lá, mantém essa conexão direto com as casas, né, com a Bá. Então elas têm esse conhecimento, tem a sabedoria, né, do espírito, de alguma forma, ou já vieram, ou se foi a primeira vez ainda deles para cá. Mas eles têm essa ligação direta, essa conexão, né? Então, e por isso que as nossas crianças são consideradas sagradas, né? Porque elas são espíritos, né, de conexão, de sabedoria. Então, assim, as crianças são consideradas sagradas. Bom, então a gente está falando nessa música aqui de Kiringue, né, que a Cretil explicou que as crianças não são, digamos assim, papéis em branco, né? Que a gente vai lá e carimba o saber e socializa ela, né? Para os Guarani, as crianças já trazem esse conhecimento, né? Essa ligação. Elas são tipo uma conexão da internet com os deuses, né? De certa forma. Então, elas agem trazendo esse conhecimento, né? Então, aqui no caso, a gente tem nhe-e, que a gente já viu, né? E kringue, certo? Juntando as duas palavras, a gente tem os espíritos das crianças, né? As almas das crianças. Bom, aqui só uma curiosidade mais linguística, né? Vocês podem ver que a ordem aqui de possuir na frase é inversa do português, né? Em Guarani, em português a gente fala espírito das crianças, em Guarani a gente vai falar criança e espírito, né? Para significar a mesma coisa, né? Então, agora já aprendemos que as crianças trazem esse conhecimento importante, né? Então, a primeira parte da frase está aqui, o espírito das crianças, né? Agora, quando se recebem essas crianças, uma das ações que se faz é essa daqui, né? Nhambodjerovia. O que que significa Nhambodjerovia, Kretil? E como que faz isso? Nhambodjerovia. Se a gente for traduzir ela, olhar
não acreditar, né, de uma forma assim que você possa, né, de qual forma que você fez, né, acreditando, né, tudo isso na palavra de que é acreditar, né, de já vem do Bodhá, sempre confiar, né, então se sentir, né, então, ter, né, essas várias palavrinhas aí que vem aí em Bodhá, vamos confiar, vamos crer, vamos acreditar, vamos descer. Bom, com isso vocês já conseguem entender a primeira parte da frase, né? Alguém, temos algum voluntário para... Aqui só uma coisa, né? Esse nhá significa nós, né? Todos nós. E aqui é o verbo que a Cretil falou, né? De confiar, acreditar, crer... Alguém se arrisca a traduzir essa primeira frase? Pelo que você falou, é confiamos nos espíritos das crianças, não é isso? Muito bem, Claudete. Nota 10. Quer explicar a frase, Cretil? Ou vamos para frente? A frase toda? É, aham, a frase toda. Para quê? O que significa? Ou depois? Acho que vamos traduzindo, daí depois a gente lê de novo todos juntos também, cada um. Eu quero ouvir todos que estão participando, porque todos nós, de alguma forma, vamos aprender juntos. Então, eu gosto muito dessa... como é que eu vou achar essa palavrinha? É, de todos participarem de alguma forma. Porque todos nós estamos fazendo, sim, né? Então, de alguma forma, vamos nos conectar com o que estamos aprendendo. Para que não fique, né, aquele modo de que... Não, a gente trouxe uma questão, um texto, um canto, a gente veio, simplesmente fala tudo que tem que falar e vai embora. E não deixa nada, né? Então, eu quero que de alguma forma isso também tenha essa conexão, né? Tenha essa ligação, né? Então, assim, eu senti isso, assim, né? De todos nós, de alguma forma, todos vocês, juntos, né? E compartilhando, né? E participando um pouquinho aí. Uhum. Ah, uma coisa que a gente já pode fazer uma conexão com o que a Ângela falou, né? É a Ângela, né, que falou? Isso, Ângela. Isso, Ângela. Que é, ela falou que sentia um convite, né? De certa forma, essa primeira frase, ela... traz uma ideia de um convite para esses espíritos, para essas as almas que estão, assim, digamos, encarnando nas crianças, né? De certa forma, ela também traz isso de acomodar as crianças, né? De receber essa ideia de convite, né? Então, acho que esse sentimento dela tem a ver também, o que você acha? Uhum. Sim, sim. Como eu falei um pouquinho, né, no começo, todos os cantos, todos os orai são feitos com dança, né? Com... parece que são um boraí e o dia tem que estar ali com a dança, né? Então, assim, você sentiu
tudo isso, né? Mesmo você não sabendo. Então, olha só como isso, né, nos conecta, como isso nos... Um boraí, um canto pode nos levar a um lugar que muitas das vezes o nosso espírito, ela já pode estar conectado com isso, mas o nosso corpo físico, de alguma forma, ela tem um conhecimento também que é compartilhado, que a partir do momento que a gente fecha essa etapa da nossa vida, que até uns 4, 5 anos no máximo, o espírito, ela de alguma forma, ela se coloca em uma posição que o corpo físico, ela tem que aprender tudo que tem que aprender de novo, para que a partir do momento que ela tem uma idade, ela possa se reconectar, e a partir desse estudo, nesse processo que ele viveu, dos 4, 5 anos, quando completar uma idade, que ela pode sim se tornar uma anciã, e trazer esse processo de caminhada dele, de aprendizado, para que possa também encaminhar todos os outros que vêm depois. Então, isso traz muito essa conexão, né? Então, olha só como é forte, né, isso. Legal. Beleza. Germano, quer falar? Pode falar aí. Bom, eu entendi tudo que a Juliana falou, né? Mas não significa também palavra? Lógico que a palavra é sagrada, então traduzir como espírito, né? Mas na linguagem popular pode ser palavra também, não? É, na verdade, no, em outros guaranis, né? Acho que o... Nyeporã, por exemplo, é a palavra bonita, a palavra sábia, né? É o espírito bom, na verdade. Sim, né? Mas isso que eu quero dizer, a palavra e o espírito é praticamente a mesma coisa, nesse sentido, né? É, quase, né? Tem duas palavras diferentes, né? A Cretil vai explicar aí também. Sim. Mas sim. Aqui a gente pode ver que eu coloquei um arroba aqui. A palavra embuar para a palavra, para a língua é essa, né? É, mas isso é a palavra no sentido sagrado. Eu estou falando da palavra no sentido popular. Que nem ela falou, tem coisas que você não traduz, porque essas são as palavras sagradas, aquilo que só os pajés, né, conhecem. E muitas dessas músicas sagradas são feitas com linguagem sagrada dos pajés. Essa música, por exemplo, que passou aí, para mim, é uma música sagrada. Inclusive, quando você vê ela repetindo tudo mais, é exatamente para você entrar em conexão com o universo, para que você se concentre. A maneira que eu penso, né? Não sei o que a Juliana tem a dizer sobre isso, tá? Porque é tipo uma dúvida que eu tenho, né? Sim. É muito, muito, um ponto bem importante aí também. Todos os vai são sagrados, porque vem de alguma forma, ela vem dessa conexão, né, com algo que é divino, né, não daqui terrena, mas de alguma forma dessa conexão. Então, todos os cantos, todos os moraís são sagrados, né? Que de alguma forma ela passa essa mensagem, né? Então, assim, falando, né, de uma forma assim que as pessoas possam também se orientar, de qual forma, muitas das vezes a gente vai ouvi-la, ela repetida, como se fosse um mantra mesmo. Exato. Né? O contexto aí. Mas tem... Um mantra, não quis usar a palavra mantra, né? Porque geralmente as pessoas confundem o significado, mas para mim também é uma espécie de mantra que te leva à concentração, né? É isso? Sim, porque de alguma forma, um boraí, né? Que é esses cantos, eles têm a... eu vou dar uma dica aí. Tentem
num dia que vocês, de alguma forma, se sentirem também, escutem, só sentem, senta num lugarzinho aí que se sinta bem e coloca um buraí, qualquer uma que você achar, coloca e escuta. Muitas das vezes ela vai repetindo, né? E isso também te traz essa conexão, né? Então, assim, esse é o sentido mesmo do buraí e dos cantos, né? Então, assim, só respondendo também a sua pergunta, por exemplo, no Guarani paraguaio também tem muito isso, e os Kaiowá também tem, eu acho que os Nhandeva também falam um pouco desse sentido, né, que eles falam Nyeporã, né, que eles traz também a questão, né, de falar. Mas para o povo Buá, a gente fala que é a Uporã, né, que quando você fala, né, que você também de alguma forma traz essa conexão, né. Então, por isso que tem um conhecimento que os nossos avós também passam, que todas as vezes que você for falar algo, preste atenção. Se você quer jogar, soltar para o mundo uma fala ou algo porã, jogue com todos os sentimentos bons possíveis, porque isso também pode levar, né, tudo que é de bom para direcionado, né? Então, assim, traz muito esse sentimento de conexão. Então, é o Arupora, a fala, né, o sagrado, né? Então, só para responder aí essa pergunta sua. Outra coisa que é interessante que você falou é dos quatro cantos do mundo, né? Para os Guarani. E um desses cantos, que é o lado oeste, me parece que é de Tupã, tá? Então, e como você disse, Deus Maior é Nhandeiru. Eu digo isso porque há uma confusão, muita gente pensa, né, que Tupã é o Deus Maior dos Guarani, enquanto que é Nhandeiru, né? Tupã é um Deus criado. Eu não sei se você concorda com isso, como que é visto pelos Boá, né? Tupã traz, a gente fala que esses quatro cantos, né, são denominados para também ter uma orientação, né, para também, de alguma forma, ter essa orientação de qual ponto. Mas Tupã é o mesmo Nhandeiru, né, só que de alguma forma também a gente fala Tupã Ambá, mas é o mesmo Nhandeiru, é Nhandeiru Eté, que é o verdadeiro pai, né, o início, tudo que gerou, tudo que nos gerou e tudo que nos dá, né, então é o Nhandeiru Tupã, mas é o mesmo, tem essa, como é que eu vou dizer, essa parte do conhecimento que de alguma forma se perdeu aí no meio do caminho, que muitas das vezes as pessoas confundem como duas como se fosse dois deuses, mas é o mesmo. Então a gente pode chamar de Nhandeiru ou Nhandeiru Tupã, ou Tiru Tupã, meu pai, né, Tupã, meu, de alguma forma é o mesmo. É uma direção, é um direcionamento, é um norte, né? Obrigado. A gente já adiantou nessa conversa duas palavras do próximo canto, né? Duas não, três. A gente viu Ambá, né? Que é essa região celeste, né? Que são os pontos cardeais, né? Como foi dito. Vimos Djerodjadjerodjir, que a Kretio comentou, né? Falando do sentimento da Ângela, né? De querer participar dançando, né, e o Djadjerodjir é fazer a dança reverencial, e vimos Tupã, que é Nhandeiru Eté, né,
que é o nome de Nhanderueté também. Então já aguardem aí essas três palavras para a próxima música também. Vamos voltar aqui agora. Bom, tá, vamos voltar. Nós demonstramos confianças, né? Fortalecemos os espíritos, as almas das crianças, né? A segunda frase, aqui esse amuá, ele vai indicar um motivo, né? Ele conecta duas frases, né? Dois verbos, melhor dizendo, ele conecta duas ações, dando uma ideia de motivo, né? A segunda, que fica aqui embaixo, vai ser como se fosse essa primeira, nós demonstrar, o fato da gente demonstrar confiança na alma das crianças vai servir para a gente fazer essa ação aqui de baixo, certo? Então vamos ver o que que é, né? Vamos ver, você pode explicar então, Keretiu, o que é, onde fica Iwiju? Iwiju meaning, que lugar é esse? Iwi é onde a gente está, né, que é a terra, né? Também vem uma palavrinha aí que muitas das pessoas, né, falam, né, que é agrupá, né, que é o leito da terra, que é o nosso berço, né, de onde Nhanderu criou para os filhos, né. Então, assim, Iwi é a terra, né. E o Urupá é o planeta, né? A Terra em si. Tem um conhecimento que os nossos antepassados, eles atravessaram para a Terra Sem Males. E muitas das vezes a Terra Sem Males é conhecida como Iwiju, Iwiju Mirim, Iwimaraim também. Então ela traz, né, que Ju é amarelo, né, ou quando Nhamandu, que é o sol, de alguma forma, ela baixa e ela se mantém alinhada, essa terra sem malhas, ela resplandece. Ela tem essa coloração, né, então dá esse sentido, né, Iwiju Mirim, Iwiju, terra amarela, terra sem malhas. Então, ele traz desse sentido. Então é isso, né? O Iwiju, ela vem dessa palavra, né? Terra e Iju, né? Como a Keretiu explicou. Iju é porque ela é resplandecente, né? Um amarelo dourado, né? E este é o... Geralmente, né? Por causa... de que o grupo Guarani Apapocuva ficou famoso antes que o Blá, as pessoas que já ouviram falar de Guarani geralmente escutam a palavra terra sem males, né, que é o Wilmaran, que a Keretiu falou, né, mas se a gente escutar bem as músicas e os mitos dos Blá, o mais comum, então, é falar em Iwiju Mirim, que é o, como se fosse o paraíso, né? O destino da iluminação das almas, né? Que aparece dessa forma dourada. Né? Bom, por que que vocês acham, então, que vai ter o Iwiju Mirim aqui? Numa frase que indica um resultado, uma ação em Iwiju Mirim, né, que é resultado de crer nas almas das crianças, né? Alguém quer dar um chute? Mais um? Ou querem que já revele? Ninguém? Ninguém teve uma epifania? Ah, não sei, eu pelo dito e por dedução, talvez, eu diria que confiemos nas almas das crianças, que elas nos levarão à terra dourada, né,
a terra sagrada dourada, sem males. Só elas podem levar, eu diria isso. E aí, Crédio? Certo. E tem mais uma palavrinha aí que é de alpite, é alcançar, né? De alguma forma acessar, né? E é bem isso, traz esse sentido mesmo, né? Porque os espíritos, né, as almas das crianças, as crianças são sagradas, né? Se de alguma forma eu não der essa, não cuidar, não proteger, não ter essa confiança nessa, não crer, né, de que elas têm essa sabedoria, que elas têm essa conexão, né, não adiantará de nada. Tudo que eu buscar, se eu tô olhando, né, para elas com toda essa sabedoria, com toda esse conhecimento, né, de nos ensinar. Tem uma fala também já compartilhando aí, que a minha avó, ela falou uma vez, eu perguntei, por que Nhenderu nos manda para cá, né, no, nos corpos tão pequenininhos, tão frágeis? E ela falou bem assim, ela demorou muito para responder, mas ela respondeu, ela falou que é para Nhenderu nos ensinar, né, que quando você vem em forma de criança, ele está nos ensinando a humildade, do quanto é importante a gente olhar, de cuidar de algo que é tão precioso, de algo que é tão sagrado. Então, isso é uma chavinha aí que abre tudo isso aí que a gente está falando, do que todo essa profundidade desse canto, desse emburaí está trazendo, né? Beleza. Então é isso. Já temos o nosso primeiro rezo aí. Nhambodiro viacaranguenhe, né? Nós demonstramos confiança, crença, esperança nas almas ou espírito das crianças, e com isso também se acessa a terra dourada sagrada, né? E o Idiumirim. Agora a gente pode escutar de volta, né? Agora que todo mundo sabe, mas antes, alguém quer fazer um exercício aí com o maxilar, com as línguas aí, tentar falar a letra? Alguém quer se arriscar um pouco no Guarani? Cláudia, você que tá aí, já é aluna, quer tentar? Deixa eu ver cadê ela. Tá. Nhambodier ouviá, kirigué, iwuju, miri, jalputu, agua. Beleza. Mais alguém quer fazer um experimento aí, tentar falar? Bom, vamos então ouvir de volta? Deixa eu só agora copiar aqui de volta a ela. Agora como? Tá dando para acompanhar de boa aí no chat, né? Tá. Então deixa eu só colocar aqui. Então a gente tem a primeira, Nhambodiro viacaranguenhe, né? Nós demonstramos confiança na alma das crianças. E o Idiumirim de Alpitanuá, que vai ser para acessarmos a terra sagrada dourada. Quer comentar mais algo, Queretio, antes da gente escutar? Ou alguém quer perguntar algo também? Não, eu acho que
ler aí pro pessoal também, porque é pra gente cantar junto, pra gente se conectar todo mundo junto. É. Então, assim, quem sentir aí, não sinta vergonha, pentinha, né, que não é pra ter vergonha. A gente tá aprendendo juntos, né? Minha língua é de upiveia, aprendemos juntos. Só uma dúvida, no caso, por exemplo, ainda não sabendo, né, pronunciar corretamente, então se a pessoa canta de uma forma um pouco errada na pronúncia, isso atrapalha alguma coisa, tem alguma coisa, ou a intenção aí, ela também tem o seu valor? Com certeza tem seu valor, porque muitas das vezes a gente pode cantar, muitas das vezes, sem falar, que vem do sentir, né? Vem de você se conectar, né? Então, por isso que eu perguntei, o que que te traz essa música, com o que que te conecta, né? Então, assim, uma das formas mais simples do mundo de você trazer essa conexão é com algo que é cantado, algo que vem com Boraí, né? Com a música, né? E isso tem um poder muito grande, né? De passar, né? Isso, de nos conectarmos, né? Então tem todo um valor aí muito significativo. Propriamente, se a gente for levar a sério, assim, o foco da música, lá, né? O ápice da música é você não cantar uma letra, né? Essas daqui, elas têm uma letra para transmitir uma mensagem, né? Mas eu acho que a ideia é cantar mesmo, né? Eu acho. E você não quer tentar, Claudete? Não, ainda não dá, não. É, qualquer coisa a gente vai destrinchando aí, nada que não possa ser. Faz uma leitura aí novamente, aí eu vejo se eu consigo. Ó, aqui no começo a gente vai ter que lembrar só do quê? Do J, que fala como J, certo? Aqui a gente tem um apóstrofezinho, vocês veem? No nhe. Uhum. Ele é uma pausa, você tem que fazer uma pausa no fluxo do ar, né? Porque quando a gente fala, a gente é que nem uma flauta, né? Tem uma. Imagine que tem alguém assoprando assim debaixo do nosso pulmão, a gente é uma flauta, né? E uma consoante, né? Uma palavra que é um som que para. Esse aqui é uma, digamos assim, uma super consoante, porque aqui é para parar todo o ar. Então você fala nhe-en, né? Então, nhambodjerovia, kurangue, nhe-en, né? Aqui, esse Y, ele é uma mistura de um U e um I, né? Então vocês tentam fazer uma boca de I e um som de U. Então faz o U. Então, nhambodjerovia, kurangue, nhe-en. Nambore de Viá, Crengue, Nhanhê. Beleza. E daí o que é? Nós acreditamos, criança, espírito, alma, né? Isso aí. Alguém quer testar a segunda? A segunda é um pouco mais difícil, porque tem mais um Y. Mas acho que é igual. Alguém quer tentar? Posso tentar. Bora. Ivju miri jalputu agua. Ivju, terra dourada, mirim, sagrado, jalputu, nós alcançarmos para, né?
Então, para alcançarmos a Sagrada Terra Dourada, né? Vê que a gente pode ler meio que de trás para frente, né? Vamos lá. Bom, então... Eu posso ler de novo o texto. Antes isso, da gente ficar... Manda ler, daí, acredito. Todo mundo... Pode botar ali no textozinho, que daí todo mundo vai decorando junto ali, cada palavrinha, palavrinha. Daí a gente pode cantar junto. Eu vou falar bem devagar cada palavra, daí depois, na segunda parte, eu já vou num tom aí da música, que fica a primeira. Nyambo jeroya, kringwe nye'e. Nyambo jeroya, kringwe nye'e. Uvju miri, jaupitu tangwa. Uju mini jaupitu tangwa. Nyambo jeroya keringwenye. Nyambo jeroya keringwenye. Uju mini jaupitu. Uju mini jaupitu. Jaupitu. Todo mundo escutou bem, hein? Como que é esse aua? Aua. Anua. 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 Uhum. Bora escutar então? Ou alguém se animou aí para tentar desenrolar a língua? É aí, eu vi um cringuezinho aí. Sim, a homenageado da... A hora que começou a mostrar essa música, chegou o neném. Ah, coisa mais linda. Isso aí. Sagrado. Então vamos lá escutar a música aí pra ele. Vamos. Yeah.
Conseguiram escutar todas as palavras que aprenderam? Uhum. Beleza. Alguém se animou aí para dar um soltar a voz no The Voice Blá Guarani? Gente, tá frio, mas se anime. Ou sei lá, se quiser comentar aí o que acharam da tradução, o que acharam do tema, se teve alguma palavra curiosa, legal, que vocês aprenderam também. Tá aberto aí. Manda. É, que a Ju comentou sobre as crianças menores, né, que até os 4 anos tem essa conexão mais forte. Kirengu diz respeito a todas as crianças de todas as idades ou só as menores até os 4 anos, mais ou menos? Kirengu traz esse no contexto geral, né? Todas as crianças, né, literalmente falando. Então, assim, essa palavra ali, ela traz nesse sentido de todas as crianças, né? Então, assim, ela não vai diferenciar tal, até essa faixa etária, não, mas ele traz todo esse sentido do ser criança, né? Dessa conexão, né, do quanto é importante, né, do quanto é sagrado a gente cuidar, né, sempre dessa plantinha aí, né, que são as Kirengu, né? Então, assim, ele traz esse sentido mesmo de todas as crianças, não importando, né, a faixa etária. Mais alguém? Ou vamos já partir para a próxima? A Ua. Você tinha comentado alguma coisa de ser uma ligação? Você pode explicar um pouquinho? Ele indica, ele conecta duas ações indicando uma finalidade, né? Aqui, a primeira ação é Mbodjeroviar, né? Que é acreditar, né? Acreditar, confiar, trazer esse sentido de esperança nas crianças, né? E aqui a gente tem Djalpati, que é o Djalpati, que é o acessar. Então, o Aguá, ele liga o Djalpati com o Mbodjeroviar, né? Significa, nós vamos para que isso aconteça, né? Se a gente fosse escrever em português, eu até coloquei aqui antes, ó, para, né? O Anguá seria esse para, né? No sentido de com a finalidade de, com o objetivo de, alcançando tal, né? Então, Anguá para, Djalpati, acessarmos, né? E daí essa primeira parte seria a primeira parte em português, né? Deu para entender mais ou menos qual que é a ideia? Como que ele liga uma... Tá. Quer comentar mais alguma coisa do Anguá, Caratiu, também? Não sei se ficou muito escroto o jeito que eu falei. Não, tá certo. Tá certinho. Tá. Mais alguém, gente? Bora pra... Canção 2, então? Bom, vamos colocar aí, então, vamos só escutar. Essa é um pouco mais comprida, né? A gente viu que só tinha uma frase, na verdade, com duas ações, né? Essa é um pouco maior. Eu vou colar ela aqui. Daí, Keretiu, quer ler primeiro antes da gente escutar? Sim, sim. Nyamandu ou Are, Nyama'en
Reve, Nyamonindu I, Borai I, Jajiroji I, Tupane Tane, Nyama E, Ma, Tamo, Overa, Vera, Joguero A. Bom, vocês no mínimo já sabem 4 palavras que a gente já citou aqui na oficina, né? Alguém quer me indicar quais são? 4 não, desculpem, são 3, mas tem uma que é, tem uma aqui, que é essa daqui, que é sinônimo de outra. A Isabelle já citou mais 3 aí. Ali, Nyamandu, né? Murai e Tupã. E Vanessa falou Jajerodi, certo? Isso. Bom, vamos pedir para elas explicarem, então? Vanessa, você pode explicar o que é o Jajerodi? É... Cadê? Tô com o microfone, tô. Reverenciamos. Ah, não tô com a câmera, peraí. Jajirudjan é reverenciamos, uma coisa assim, de celebrar. Isso mesmo. Isso. Isabela Ascenso quer falar sobre essas que você citou? Eu acho que o Tupã, que a gente tinha falado do Nyangatu, Nyamandu, nós falamos do Sol, era um dos 3 outros Isso. deuses, né? Uhum. E o Borai era o segundo, na verdade, né? Com apóstrofe, era a segunda forma, não lembro qual foi o termo exatamente. Nós olhamos que era aquela parte mais sagrada dos cantos, né? Mais dos rezos e cantos que não tem tradução. Isso. Você quer explicar o izinho, Queretil? Por que que esse izinho aqui aparece? Minha mãe do I, Bora I, Jadiro de I. Por que que tem tanto desse izinho aqui no final? Quando, por exemplo, vamos usar... quando a gente fala... Opa. Opa é a casa de reza. Mas quando a gente fala opa e de alguma forma indica que é uma casa de reza, né? E fala opa. Essa é a casa de reza. Mas se você for nas aldeias... Os Buá, eles nunca vão falar opa quando se direcionam à casa de reza, do porquê estão indo. Fala opa-i. Opa-i vem do sentido, né? É carinhoso, respeitoso, né? Daquele sentimento do sagrado, né? É, de alguma forma, por exemplo, quando você fala traz opa. E, né, coloca, não naquele sentido do diminutivo, né, mas sim daquele, né, sentimento, né, de algo, né, importantíssimo, que é sagrado, né, por isso que, por exemplo, em vez de keringue, a gente pode falar keringue e, né, então assim ele traz todo esse contexto, né. Isso aí é algo importante, né? De algo que está ali acima, né? Do que traz de você sentido que do que eu quero, né? De alguma forma transformar, de trazer isso, né? Então, e muitas das vezes é para demonstrar, né?
esse respeito, esse carinho, esse afeto, com que tudo isso vai se transformar no sagrado. Legal. Bom, bora ouvir então a música, para depois a gente ir revelando os pedaços Sim. dela. Uhum. Bom, vamos só revelando aqui já, enquanto o YouTube traz essas... nosso patrocínio aí do dia, só para revelar que o nome da música é Nhamandu, né, como as, como que é, Isabela, Isabela já falou, o Deus Sol, né, o Ware, ele significa a um, por onde ele chega, né, por onde o Sol chega, né, então, tanto o nascer do Sol, quanto a região leste, né, pode ter esse significado aqui, o momento do nascer do sol, né, o momento da chegada do sol, e o, ou a direção leste, né, então, ou, se fosse traduzir o nome da música, seria a chegada do sol, talvez, né, vamos colocar aí. Alguém quer falar o sentimento, a sensação que tem da música?
Essa música, para mim, ela me traz realmente assim, algo de... Como é que eu vou explicar? Porque todo dia, pela manhã, eu costumo reverenciar o nascer do sol. E agora, assim, se eu conseguir, por exemplo, introjetar mais essa música, eu acho que ela pode fazer parte desse meu ritual, né? Acredito eu. Mas eu achei, assim, mais desafio para cantar essa daí. Eu acho que é um pouquinho mais desafiador. A letra, né, em si. Mais alguém? Quer explicar quem que é esse que a Claudete reverencia todo dia de manhã? O Nhamandu, Cretio? Deixa eu voltar aqui. Olha, tá com as conexões. Ficando essa música aí. Esse tá... no movimento também, em prol da defesa do território, né, de se manter a vida, né, de preservar a vida, independentemente de se for nós seres humanos, mas de um todo. Estamos aqui em várias aldeias e tem muitos jovens, tem muitos adultos, tem muitos... Desculpa, aqui a gente está um pouquinho afastado, a gente está no meio do mas está dentro da aldeia e lá num pátio, lá na aldeia mesmo, que é uma aldeia, eles estão cantando essa mesma música. Eu estou conseguindo escutar aqui com você. Esse é um sincronismo cosmológico mesmo. Nossa, isso. Minha Mandu já deitou, mas está pensando aí, né? Isso me acessou assim, de uma forma assim, você está sendo até difícil. Assim, mente deixar se acessar, né? Porque ele está lendo de várias formas. Mandu, ele traz muito, tem uma história, né? Eu não gosto de falar história, mas eu não acho outra palavra assim, né? Que ele é o filho mais velho de Nhanderutupã, foi o primeiro filho que veio para cá, veio através da primeira mulher que Nhanderu gerou, aqui através do sopro dele, que carregou no ventre Nhamandu, para ele dar a primeira forma para o mundo que ele é hoje, que nós conhecemos, e depois dele nós viemos. Então, assim, ele que foi puxando os rios, ele que foi puxando nessas árvores, todas as árvores frutíferas, por isso que tem também uma música que fala, né, que Nhanderu Nhamandu é Jaikwe, né, o que nosso pai Nhamandu, né, deixou pra gente, que são Iwa'a, né, que todas as frutas, né, que nos alimentam. Então tem uma história que é passada de geração em geração para nos ensinar também o quanto é importante a gente valorizar e agradecer o simples fato de você amanhecer com a vinda dele, né? Tem
como eu já falei um pouquinho, né, que essa terra que nós conhecemos hoje, ele passou por vários processos. E nesses processos, um deles, Nhanderu viu, né, toda essa dificuldade, né, dos filhos aprender, dos filhos, e de alguma forma, nesse processo, esqueceu de onde que veio, quem são, né, para onde vão, né, e Nhanderu Tupã chamou, né, os filhos, e veio os filhos, os quatro filhos, né, na realidade, são Nhamandu, Jacairá, Caraí e Jati, que é o Lua, pra gente é um masculino também. E começaram a falar, né, de qual forma que eles poderiam também, né, ensinar os filhos, e de qual forma que a partir daquele momento iria ser feito, né, de qual forma que a humanidade iria andar. E todo mundo decidiu que até uma época passada, Caraí, Jacairá, Nhanderu Tupã, né, Nhanderu, eles vinham, né, para cá, para a terra, e eles decidiram que eles não iriam vir mais, mas que um deles, que é o Jacairá, ele falou: eu não vou mais, mas eu continuarei mandando os meus filhos. Mas se eles, de alguma forma, não buscarem a mim, eu não vou buscar eles, né? Então ele trouxe isso. E Nhanderu Caraí também falou quase a mesma coisa, mas ele falou: se eles buscarem com sentimento, né, de acreditar, eu irei buscá-los de novo, eu trazerei eles para casa. E no final, Nhamandu falou, né, ele escutou os irmãos, o pai falando, né, e ele falou bem assim: se todos vocês não vão mais para lá, quem que vai trazer vida para eles? Quem que vai iluminar eles? Ninguém. Então, a partir desse momento, eu me proponho a vir todos os dias, até o fim da minha vida. Não interessando se eles têm gratidão, se eles me reconhecem, se de alguma forma eles me olharem ou não, eu virei. Todos os dias eu virei trazer calor, luz, para todos esses seres que precisam. E assim foi feito. Então, assim, olha o quanto é importante, né? Toda essa conexão. Então, esse é o Nhamandu. Bom, vamos aproveitar, a Criativo falou já dos deuses, né? Cada deus tem tem uma pergunta aqui, mas só então a gente tem quatro ambás, né? Quatro pontos cardeais de cada deuses, né? A Monice perguntou: quem é Jacairá, né? Pra saber que deus que é Jacairá. Jacairá veio de trás. A gente fala que ele tem ventos contra as tempestades. Que as tempestades pra gente, né, que a gente fala que Tupã tá vindo, é um sinal de purificação, de limpeza, né, de algo que
uma forma com essas águas, né, que vêm com eles, vai estar, né, limpando, né, vai renovar. É um sinal de renovação. Então, Jacairá também é considerado o vento, né, que traz essas nuvens, né, de tempestades. Mas dentro da... todos os Yambiru, Tupã, Caracerá, eles não têm uma imagem, né, uma referência. Tá? Certo. Bom, esse Ambá aqui que a gente colocou, que é essas regiões celestes de cada um dos deuses, né, que a Kriti explicou agora que o Jacairá é ligado aos ventos, né? Na música, ele aparece aqui como Tupanretane, né, que significa no território, na morada de Tupã, que vai ser o Ambá de Nhanderueté, né? E daí já aproveitando que também que era, acho que era a Isabela que tinha falado do Nhamaém, né? É, Nhamaém, já vamos revelar aqui, cadê? Tem, nós olhamos, né? A gente viu lá o Nhambodiroviá, né? Que começava com Nhá. Agora a gente tem aqui Nhamaé. Né? Nhamaé, olhamos, né? E ainda temos mais um cunhá, que é um, digamos assim, companheiro do olhar, né? Que é o fazer suar, né? Nhamunindu, né? Bom. E tem o que hoje... Bom, temos Nhamandu, que a Kriti explicou, primeiro filho de Nhanderueté, né? Primeiro filho de Tupã, né? Que... O que está acontecendo, né? Ele está chegando, né? O Ware é o lugar por onde ele vem, né? Nhamaé, certo? Como que a gente liga essas três coisas? O lugar por onde está vindo Nhamandu e nós vemos. Meio... Alguém quer falar a frase? É meio assim, digamos, quase óbvio. Alguém quer tentar traduzir essa primeira? Nhamandu ou Aren Nhamaen. Breve. Que é mais ou menos o que a Claudete falou que faz, né? Que é o... Bom, vamos... Alguém se propõe? Aí, Isabela, olhamos a chegada do sol. Muito bom. Cláudia quer ler. Ela não fala aí para estimular os outros a perderem a vergonha. Vamos, pode ser a Isabela que falou. Quer ler, Isabela? Tentar. Pode falar aí do jeito que conseguir e ler a tradução. O Queretio quer ler uma vez antes para pelo menos ter uma basezinha. Uhum. Do ar Nhamaé Reve. Nhamandu ou ar Nhamaé Reve. Nhamandu ou ar Nhamaé Reve. E a tradução está ótima, nota 10. Enquanto olhamos para a chegada do sol. Isso. Uhum. Única coisa que eu não coloquei a figurinha aqui foi o Reve, né? Que indica o enquanto, né? Bom, se na primeira frase a gente olha, na segunda frase a gente tem um Borai, né? E Jajerodiri. Bom, quando a gente... O Boraí a gente não olha, né? Não se olha para um canto. O que que se faz com o canto? Se executa ele, né? Quer explicar, quer comentar essa palavra, Cretinho? Nhamuindu. Nhamuindu.
Nyamonimbu, é quando a gente fala, né, coloca as palavras para fora, é quando você faz ecoar, faz mas no sentido coletivo, todos juntos vamos fazer ecoar, né, esse canto, esse rezo, né, para de alguma forma também acessar através, né, desse som que estamos soltando, né, no ar. Então vamos fazer ecoar, Nyamonindu, vamos fazer se escutar, né, traz todo esse sentido. Beleza. Bom, depois de escutar, o que que faz? Esse, quem que falou do Jajirudil mesmo foi a... Nem lembro. Foi... Vanessa, né? Vanessa ainda tá aí? Tô. Tá. Bom, com isso que a gente já tem, já, você já consegue traduzir esse daqui, não consegue? Vamos ver, né? Qualquer coisa pede ajuda para os universitários. Tá, vou chutar, tá? Assim, chuta. Dentro do contexto, enquanto olhamos para a chegada do sol, celebramos cantos sagrados, celebramos e fazemos soar os nossos cantos sagrados, cantamos e, nossa, eu já estou aqui com várias, né? Cantamos bem. E celebramos, fazemos soar. Uh-huh. E o Jajirudil, que você tinha falado antes? Que é um reverenciar, né? Uh-huh. Não é celebrar, é reverenciar. Isso, então é faça soar os cantos, rezos e também uma dança reverenciando. E aí, Kiritio, que tal a tradução? Está ótimo. Está muito bom. Bom, vamos dar uma corridinha aqui, que a gente já chegou no nosso horário. Então vamos fazer uma tradução de camelô aqui dos próximos. Bom, por aí, né? Minha mãe indo fazer soar, né? Então, quando chega o sol, canta e dança, né? Bom, daí aqui a gente tem Nyamaé, né? Que a gente já viu na primeira, né? Que significa olhar de novo, né? Aqui estava olhando para a chegada do sol. Aqui, nessa outra frase, a gente vai estar olhando para onde? Para a morada do Nyanderu, né? Tupanetane, né? O local de Nyanderu, nós olhamos, né? Esse Ramon é um quando, e aqui é que indica que a gente já completou a ação, como se fosse, né? Então, quando nós olhamos para a morada de Tupã, né, de Nyanderu. E o que que a morada de Tupã e Nyanderu tem? O verá, verá. Quer comentar o verá, Kiritio? O verá são os relâmpagos, né? Ou aquela tempestade que vem com os raios, né? Então, Tupã também traz também esse sentido, né? Como eu já expliquei agora há pouquinho, né? Que traz as tempestades, né? Então, todas as vezes que vem os raios, né? Relâmpagos, a gente sempre percebe que eles vêm, né? Da direção da casa de Tupã, né? De Nyanderu Tupã. Beleza. Então, no final aqui,
Tendo dito isso, faltou uma palavra aqui que eu não traduzi, que esqueci na apresentação, mas que é Jogueirov-A. O que, que é esse Jogueirov-A, Kretchu? Jogueirov-A é... Eles estão alegres, né? Eles estão felizes. V-A, né? Que é, é do sentimento de sentimento bom, de alegria, de felicidade, né? Ou do verdadeiro, né? Sentir a alegria, né? Então, Jogueirov-A, eles estão alegres, estão felizes, né? Fale, Germano. Então, aquilo que eu falei antes, é, por essa música, por essa letra, o Ambá de Tupã é onde tem o raio, os trovões, os relâmpagos. Que, é, então, o Nhamandu ficaria no leste. E o Tupã, a morada de Tupã, o Ambá de Tupã, é no oeste. E do Nhandiru é em cima, no zênite. Entendeu? Então, por isso que eu estou falando. A morada de Tupã é no oeste, a morada do Nhandiru é em cima da nossa cabeça, o ponto mais alto, tá entendendo? E depois tem o Caraí e a Cairá, que formam os quatro pontos cardeais. Então, mesmo nessa letra aí, fica meio claro, Ambá de Tupã está relampejando. Tupã é Deus do raio, dos trovões e do relâmpago. E o Ambá dele é no oeste. Bom, se Tupã tem um Ambá no oeste... Então, o Ambá do Nhandiru, ET, é, o ponto cardeal é mais alto, quer dizer, para os indígenas, são cinco pontos cardeais, né? Norte, sul, leste, oeste, e a morada de Tupã, de Nhandiru, ET, em cima da nossa cabeça, ao zênite. Então, por isso que eu falo que é, tem uma confusão, né, entre o Tupã e o Nhandiru. Tá? E essas letras aí, no meu caso, né, me confunde um pouquinho também. Por isso que eu fiz aquela pergunta, tá entendendo? Por exemplo, tem aquela obra do Cadogan. Cadogan, que morou muito tempo com os Guarani Mbuá, do Guairá, né? E isso que está aqui... É, foi exatamente o que ele falava, tá entendendo? E para uma pessoa leiga, vamos assim dizer, né, é, dá a ideia que é, Tupã mora no Zambá, é, todos eles moram, né, e o Ambá do Nhandiru, ET, né, que é sagrado, né, é o ponto mais alto do céu. E praticamente em todas as culturas antigas é mais ou menos assim, né, tem os deuses que criou seus ajudantes, e colocou os quatro cantos do mundo, isso você, até na Bíblia tem essa parte aí, né? Então, é isso que me confunde um pouquinho, se o Nhandiru ET é o Deus, e o Tupã foi um Deus criado por Nhandiru ET para colocar a vida na Terra, como de que nem foi dito, tá? Então, essa é a minha única dúvida que eu tenho até agora, né? Sim, é uma confusão, assim, que é, devido também pela vinda também desse não compreender que existe, por exemplo, é, dentro do Guarani existe vários galhozinhos dessa árvore, né, que é o Guarani. Então vem toda uma complexidade desses conhecimentos. Para o povo Buá, o Nhandiru Tupã é o Nhandiru Ete. Então, são esses quatro pontos que indicam as moradas celestiais. Então, Tupã, ela vem do mesmo lugar que Nhandiru, porque é o mesmo. Então, Nhandiru Tupã, a gente fala, né, muitas das vezes. Mas, assim, por exemplo, tem as outras etnias que também pode trazer esse mesmo sentido de Tupã, mas Tupã já nesse sentido de que ele é direcionado mais à questão, né, dos relâmpagos, dos raios ou tempestade.
Mas Buyá, ele é o mesmo Nyenderu. Esses quatro pontos, esses quatro celestiais, né, que são existência, que dão origem aos nossos nomes, a esse reconhecimento, a esse reconectar. Beleza. Bom, quer dar uma lida geral na letra, Kreti, e ver se está ok a tradução? Para a gente ver se tem mais alguma questão. Sim. Nyamandu Oare Nyama Ereve Nyamonyendo I Borai I Jajero Jajeroji, aí ficou Jajeroji, que vem o I e a glotalzinha aí também. Opa! Tupare Tare Nyamae Maramon Overa Verá Jogueroi A. Beleza? Então, enquanto olhamos para a chegada do sol, cantamos, né? Fazemos escutar nossos cantos, já de erodir, e aqui fotozinho, mas depois corrijo. Dançamos, né? Dançamos reverencialmente, né? E quando olhamos para a morada de Tupã, onde está relampeando, né? Está relampeando, nós ficamos felizes, assim, uns com os outros, certo? Isso. Vamos escutar e daí passar para o encerramento? Sim, vamos. Beleza.
Bom, então depois desse sincronismo aí, que a mesma música que a gente escolheu foi cantada lá no Bom Dia Querétaro, tá? Amanhã de manhã você já sabe o que fazer. Levantar antes do Ninha mandou para quando ele chegar você já tá com a música na ponta da língua. Ixi, o que, que é isso? É só... Tá fechando, né, tudo isso, assim, é, essa música, ele traz, né, a questão, né, de sempre pensarmos, de sempre refletirmos, né, do que é trazer, né, a importância de você ter gratidão daquilo que a gente tem, daquilo que nos faz bem, a gratidão de estarmos, né, aqui, né, o privilégio de estarmos vivendo, né, nesse lugar, onde estivermos, né, então é, traz tudo isso, né, do que é a gratidão, do que é importante, né, então assim, ele traz esse sentido num contexto geral. O simples fato de eu acordar e reverenciá-lo de alguma forma, cada um no sentimento, de agradecer por mais um dia que eu tenho a possibilidade de eu ver minha mãe vindo. Então, assim, e numa noite, numa tarde, eu tenho a possibilidade de olhar a tempestade vindo, né? De Nhanderu Tupã nos dá essa oportunidade de ver, né, todo esse, esse sublime amor de estarmos nós aqui hoje, né? Então ele traz todo esse contexto, né? Já agradeceu hoje? Já conversou um pouquinho? Já se olhou para dentro? Já conversou consigo mesmo? Então traz todas essas sutilezas da vida que muitas das vezes a gente esquece, né? Então essa música ele traz esse aprofundamento, né? Então assim, eu espero muito que vocês tenham gostado. Então me emocionei muito aqui, né? Sim, então espero que vocês tenham sentido a mesma coisa que eu senti, de alguma forma ter acessado um pouquinho aí, né? Então assim, Raivete. Raivete. Bom, a gente agradece também, Ju, Querétaro, Gustavo, pelo compartilhar. Muita força, né? A língua é a força de um povo, né? E a gente pode perceber aqui tudo que a potência que tem, né, dentro de da pronúncia, dos significados. Espero que todos tenham gostado. Para quem não conhece a Querétaro, a gente tem alguns trabalhos que já desenvolvemos juntos, né, há alguns anos. A gente está fazendo o segundo documentário juntas, e esse é exclusivamente focado em quem é a Ju, né, o que, que sustenta os valores da tradição guarani, como que é feita a formação, o que ela faz, como é o espaço que ela vive. Então, também convido vocês a acompanharem, que esse trabalho faz parte, né, dessa oficina também. E, Gustavo, obrigada por estar junto, por preparar esse material. A gente vai disponibilizar para vocês pelo e-mail. E se alguém quiser falar alguma coisa, podem entrar em contato com a gente também pelo e-mail, pelas redes sociais. A gente vai disponibilizar o vídeo no YouTube, então também, né, assinem o canal. A gente tem alguns vídeos lá também. Tem o trailer do documentário que a Ju fez o roteiro e traduziu o Guarani, que é o Essa Terra Não Vai Terminar, e que a gente também pode enviar um link. A gente não disponibilizou ainda online, mas a gente pode estar trocando, né, para quem tiver o interesse. Aí, Beth. Posso fazer um merchandising rapidinho? Claro, tem que falar. Pode, deve.
Então, né, só para aí quem gostou tem pode ter a possibilidade de ter toda semana um novo conteúdo cultural aí, que a gente já tem até aqui duas que foram alunas na oficina também, a gente tem as aulas. Na verdade, é mais um grupo de estudos, assim, do que propriamente uma aula de língua, assim. A gente dá, obviamente, a gente dá aula de gramática, conta história, conta vários cantos, né? Mas é, o modelo é mais um grupo de estudos, né? Que, então, se quiserem, eu esqueci de colocar nesse daí, mas tem o arroba mbaaubu no Instagram lá também, se quiserem seguir lá o Insta do nosso curso. Daí qualquer coisa, entre em contato aí, quem gostou e quiser aprender o Guarani aí, isso aí. É, Gustavo, eu sou aluna e eu recomendo, é maravilhoso. Aí, não estou falando à toa. Não é puxar saco, não. Mas só... Gustavo, desculpa. Fale. Gustavo e Kirishu, só pelo pouquinho, eu digo pouquinho porque essas 2 horas para mim pareceram alguns minutos apenas. Mas só pelo pouquinho que vocês trouxeram e da forma que vocês abordaram a letra e todo o entendimento, eu achei maravilhoso. Então acredito que o curso deva ser incrível. Só agradeço demais vocês. Ô, Gustavo. Esses horários aqui, por exemplo, tem do horário da turma já iniciante, seria mais avançada, correto? É, isso, então... Tem dois. Peraí. Tá assim, quinta e sábado. Seria para escolher o quinto ou sábado, porque eu teria interesse, mas quinta eu já tenho outro compromisso nesse horário. É quinta e sábado, quinta ou sábado? Então, no nosso primeira tentativa era para ser quinta e sábado, um, segundo e quarta outro. Mas agora é vai o dia que quiser, cada dia uma novidade. E daí se você puder quinta e sábado, vai. Se puder quinta e segunda, se puder quarta e segunda, quarta e sábado, se puder todos esses dias, essa é a ideia. Daí qualquer horário. Agora não tem mais muito, assim... Tem gente que faz um dia, tem gente que faz 3, tem gente que faz 2. Daí. Temporalidade blá. E fica gravada também, né? Isso, a gente disponibiliza os PDFs, assim, que nem esse agora que a gente vai disponibilizar dos cantos, né? A gente disponibiliza o vocabulário da aula e a aula fica gravada. Fechei em lista do YouTube para passar para os alunos, exclusivamente. Então, nesse sentimento de gratidão, a gente encerra a oficina e agradeço a todos os amigos presentes, aos colegas, aos parceiros de trabalho, muita pessoa que eu admiro aqui, que bom que a gente está junto. E aí, VT. Beijo. Aí, VT, cara, aí, a VT, Jéssica, a VT também, a VT, a VT. VT.